Galera, a gente tá aqui no Medout novamente, mano. E cara, chamei a galera da SGO, então a gente vai botar o terror aqui no mapa. A gente vai zoar pra caramba. Eu tô indo pra cá, mano. Eu falei pra eles, pra geral, né? Ir pra autoescola. Mas pelo visto, parece que eles estão vindo aqui pra bater no meu carro, mano. Calma lá, desvia aqui pela grama. Eles estão querendo acertar meu carro mesmo, mano. Eles estavam querendo, ainda bem que eu freiei e fui pela grama ali. Mano, bora pra autoescola. Eu falei pro pessoal ir pra lá. Eu já tava querendo quebrar meu carro antes de chegar lá. Então bora aqui pra autoescola, família. Se você gostar desse vídeo, já deixa o like aqui, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificações aqui para vocês ficarem ligados, mano. Se vocês gostarem desse conteúdo aqui, desse jogo em específico, mano, comenta aqui para me trazer mais tutoriais desse jogo, mais bugs. Cara, já fui muito viciado nesse jogo, então eu sei muita coisa, já joguei demais. E cara, passava o dia todo aqui com o pessoal zoando. É muito da hora esse jogo. Então bora explorar. Antes de eu parar de jogar, mano, chegou a atualização que veio a autoescola aqui. Mas tem muito tempo aqui que eu não venho nela, né? Então bora tá explorando aqui a autoescola. Ó, a sala de aula aqui. Mano, a autoescola aqui ela é toda detalhada, tá ligado? Tem tudo aqui, ó. Pra você aprender a dirigir, ó. A questão de ônibus e tal. Cara, tem de tudo aqui na autoescola, mano. E tem as paradas, eu já fiz autoescola na vida real, né? Então, mano, a autoescola por dentro é assim mesmo, tem essas paradinhas, tem um monte de cartaz assim, um monte de cartaz nas paredes, assim, indicando, assim. Cara, eu não sei explicar, mas sempre tem nas paredes e tal. Ó, o computadorzinho na autoescola que eu fiz, não tinha computador não, mano. Mas tipo assim, tem aquele painel, igual esses painéis aqui, ó, que tem o um mapa do percurso da autoescola. As paradinhas ensinando, né? É assim mesmo, mano. É assim mesmo na vida real. Eu já fiz autoescola, tenho habilitação e tal. Sou habilitado. E é isso, mano. Falei pra galera vir pra cá, ó. Cadê, ó? Ó, o baiano tá chegando aqui já, ó. Eita! O cara já chega causando, mano, ó. O baiano já chega no drifts aqui, ó. Pega, mano. Ah, mano, nem ferrando. Não vou ler o nome, o que que tá escrito nesse carro aqui, não. Eu não vou ler isso daqui, não. Esse baiano é muito troll, velho. Esse baiano é muito troll, mano. Cadê o resto da galera? Ah, tô falando, mano. Esse cara, velho. Mano, bora. Vou fazer uma barricada aqui, ó, com bomba. Tacar C4 aqui em tudo quanto é lugar, mano. Não vai passar ninguém. O baiano não viu. Ou ele viu? Enchei de C4 aqui, ó. Enchei de bomba no chão, ó. Gastei umas 14 bombas, mano. Ou mais. Fechei aqui a autoescola, mano. Deixa alguém passar por aqui. Cadê, mano? Cadê os caras, velho? Será que tá vindo alguém? Não sei, mano. Cadê, cadê? Eita, tá vindo aqui, mano. Tá vindo aqui. Ah, não deu tempo de estourar, mano. É o baiano. Meu Deus, mano. Quase que o baiano fica sem carro, hein, mano. Deixa vir alguém me atropelar pra eles verem só. Vai vir, baiano. Ah, tá, né? Respeito isso aí. Achei que o cara ia encarar a C4 aqui, né? Achei que o cara ia querer encarar a C4 do pai. Pega, mano. Quem tá vindo aqui, mano? Quem é esse? Ah, esse daqui é o Lzinho. Ah, beleza! Boa, Lzinho. Boa. Deixei de não explodir o negócio e você vai lá me atropela. Olha o coreano aqui, mano. Bora, coreano. Olha o nick que o cara bota, mano. Bora, coreano. Você não vou perdoar não, mano. Você não vou perdoar não. Deixa. Cadê, ó? Bora explodir, mano. Eita, mano. Olha o carro dele, caraca, mano. O cara já foi explodido. Foi mal, coreano. Tamo junto. Olha o baiano, mano. O baiano tá maluco. Caraca, mano. Ah, não, velho. Olha o Elizinho tá troll. Vou pegar meu carro e vazar daqui, mano. Vou vazar daqui, hein. Os caras tá querendo brigar, meter soco. Vou meter o pé. Calma lá. Sai daqui, troll. Sai daqui, mano. Bora aqui pegar o carro. Bora meter o pé, mano. Bora. Ó, o baiano entrou no carro, mano. Bora vazar daqui, família. Bora vazar daqui que tá dando ruim, mano. Os caras querem sair na mão. Quer sair na mão, tá aqui um monte de bomba ali no chão, vai explodir tudo. Eita, quase que atropelei um aqui. Beleza. Beleza, hoje, ó, o baiano se jogou do carro, mano. Caraca, o baiano maluco. Esse baiano é maluco, mano. Caraca, o cara se jogou do carro, velho. Mano, a física desse jogo é incrível, né? Seguinte, vou me jogar do carro também, né? Já que ele se jogou, vou me jogar também, ó. Cadê aqui, ó? Eita, o boneco foi de cara no chão, velho.
O nego foi de cara no chão, família. Calma lá, mano. Vai entrar no meu carro mesmo? Vai entrar no meu carro mesmo, meu parceiro? Vai entrar no meu carro mesmo? Tem certeza. Do nada fica de tarde aqui no jogo, dá até uma travada. Mano, pra quem não sabe, mano, cabe 200 pessoas aqui no servidor online, mano. 200 pessoas, mano. Imagina chamar os inscritos aqui fazer uma live. 200 inscritos numa sala aqui, fazer uma livezinha. Pensou, família? Caraca, a gente ia crashar o servidor. O baiano, mano. Coitado do baiano. Tá troll, mano. Tá troll. Cara, vou pegar uma arma aqui. Vem, baiano. Vem no tiro agora. Vem no tiro, mano. Cadê ele? Cadê esse troll, mano? Tá lá, mano. Tá lá, tá lá. Aí, acertei daqui, mano. Morri, otário. Vai vir, coreano. Vai vir, coreano. Vai vir, coreano. Toma. Tome. Vem, bobo. Vem. Vai tomar bala. Quer me atropelar, meu parceiro? Pistolinha tá quente. Cadê o baiano, mano? Ó, o baiano vindo aqui, ó. Que ele tá fazendo zigue-zague, mano. Esse baiano, mano. Ah, não. Tá troll. Olha isso. Mano, é muito difícil atirar nesse jogo. É muito bugado aqui a mira. O boneco todo travado. O outro correndo ali, ó. Também, ó. O baiano parece o Flash. Ah, não, mano. Tá troll. Olha isso. Caraca, mano. É difícil acertar, velho. Essa mira toda bugada aqui. Aí, consegui. Entrou na autoescola, mano. Mano, se o carro dele tiver trancado, vai tomar bala. Vou explodir. Ah, tá aberto. Se tivesse trancado, mano, eu ia explodir esse carro de bala, hein. A moral, perdeu o carro, mano. Perdeu o carro aí. Não perdeu a vida, mas perdeu o carro, mano. Eita, mano. Olha quem chegou aqui, o Galaxy chegou aqui. Bora dar um bom dia aqui pra ele. Bom dia, Galaxy. Tudo bem, mano? O cara vai ficar bolado, mano. Como você tá? Mano, o cara vai ficar bolado, ficar batendo no carro dele. Bora, mano. Bora vazar, coreano. Beleza, do nada aparece o baiano. Tomei um susto, mano. Bora vazar, Galaxy. Mano, a física aqui, o carro quase capotando porque tá com a suspensão bugada. Cara, que esse baiano, mano. Ele tá parecendo o carro da fumaça. Olha esse carro dele. Vai explodir daqui a pouco, mano. Tanto fumaça que tá saindo esse carro, velho. Tá maluco, velho. Galera, um play aqui. Ah não, ah não, não, não. Tá pegando fogo, mano. Pula, pula do carro. Cliquei o botão errado. Vai explodir essa bomba. Corre, mano, corre. Até que vai explodir. Vai explodir, velho. Olha lá, falei. Só dei um tiro que explodiu. Saindo fogo já. Carrinho fica preto, fica queimado, mano. Daqui é play, mano. Daqui não sei quem é, não. É dos aleatórios aí do mapa. Cadê? Bora ver se o carro dele tá aberto, mano. Você deixa. Ih, perdeu o carro, meu parceiro. Perdeu o carro. Roubamos. Mano, a gente entra num servidor que tem pouca gente pra não ter muita bagunça, tá ligado? Aí a gente entra num servidor que tem pouca gente pra gente se juntar e não ficar o pessoal querendo matar a gente. Ixi, olha quem a gente achou aqui, família. Loirinha. Achamos a loirinha aqui, hein? Cadê? Tá aqui, tá aqui. Eita, mano. Boa, baiano, boa. Matou a mulher, mano. Matou a loirinha. Cadê? Ela respawnou aqui, ó. Boa, lá no... aqui na loirinha, mano. Ela falou pra parar, mano. Falou pra parar. Mandar aqui, ó. Um oi, linda. Oi, linda. Calma lá, calma lá. Bora ver se ela vai responder. Tá digitando, mano. Tá digitando, já é um início. Cadê, mano? Fale. Olha o Galaxy vindo igual maluco. Que tu quer, mano? Que tu quer? Quero casadas. É zoeira isso daqui, tá, gente? Caraca. Eita, o coreano vindo aqui. Sai, sai, mano. Quase matou a loirinha de novo. Beleza, Galaxy. Atropelou a mulher. Boa. Ah, tô nem aí também. Geral já atropelou ela. Vou matar ela também. Tô nem aí. Sai daqui, loura. Sai. Sai daqui, rapaz. Toma. Toma. Ai, morreu com a joelhada. Caraca. Cadê os caras, mano?
Vou deitar aqui, mano. Vou deitar aqui. Caraca, ainda bem que eu deitei, mano. Os caras vieram me atropelar bem na hora, mano. Ainda bem que eu deitei, senão eu vou lá longe. Tô deitado, mano. Eu não tô mudando de carro assim. Tô deitado. Tô todo bugado aqui. Tô tendo um ataque, ó. O boneco tá tendo ataque, família. Nossa. Capaz do carro quebrar e eu não morrer. Caraca, muito bugado isso daqui, mano. Bora ficar aqui deitado, né, mano? Bom que ninguém me mata. Beleza, baiano. Perdeu a porta, coreano. Olha só, velho. Bora levantar, mano. Bora correr, bora correr. Ai, eu ia correr, né? Mas eles vieram me atropelar de novo. Olha as peças do carro, mano. A física aqui é muito da hora do carro. Destruição do carro aqui é muito maneira, mano. A destruição de um carro aqui é muito. Olha o Galaxy pegando fogo. Olha só, vai explodir, mano. Olha lá, explodiu o Galaxy. Bora correr, mano. Bora correr. Nossa, nossa hora de fugir, mano. Nossa hora de fugir. Ó, vamos dar o drible no baiano. Ó, vou dar um drible. Ele vai vir aqui, ó. Só descer. Passou reto, meu parceiro. Coreano. Eita, driblados. Driblados. Não pega, mano. Não pega. Ixi, buguei aqui embaixo. Não pega, meu parceiro. Sai, sai. A loirinha aqui de novo, ó. Cadê os caras? Meteu o soco na loira aqui, ó. De novo. Toma, toma, toma. Vai morrer. Beleza, o Elizinho me atirando. Sai. Sai, Elizinho. Troll. Muito troll, velho. O cara pega a arma, desumilde. Vem no soco, não se garante, né? Mano, esse daqui foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado, eu espero que vocês tenham curtido. Medout 2 é muito da hora aqui, muito bacana. Eu quero, mano, futuramente trazer esse jogo aqui jogando em calma, mano, que o pessoal aqui deve estar gritando pra caramba na call, rindo pra caramba, zoando. O cara tá geral jogando aqui no Discord e eu tô aqui gravando, né, separadamente pra não bugar o áudio. Mano, eu espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham curtido aqui de coração. Um beijo, um abraço no coração de vocês. Quem curtiu aí, comenta, mano, vai me trazer mais conteúdos desse, beleza? Beleza, o cara usa arma, sai. No soco do se garante, né, meu parceiro? É isso, mano. Vou ficando por aqui. Medout 2 Big City Online, mano. Jogo muito da hora. Se vocês quiserem, eu trago novamente. Valeu, falou e fui.